Senhor presidente, inicialmente quero convocar todos os líderes a desobstruírem, a contribuir para a desobstrução da pauta, tendo em conta que duas medidas provisórias estão obstruindo a nossa pauta de votações, para que possamos imediatamente atender o senador Pedro Taques no que diz respeito à aprovação do projeto que permitirá ao Superior Tribunal de Justiça contar com seus novos funcionários. Então, tem todo o apoio do PCdoB e vamos trabalhar com o presidente para a pauta ser desobstruída. Quero, senhor presidente, também fazer menção e solicitar que Vossa Excelência permita que essas matérias constem dos anais do Senado Federal. A primeira é um editorial que considero muito importante do Jornal Diário do Nordeste, que fala sobre as novas interligações de bacias que estão sendo reivindicadas para garantir o suprimento de água às populações, especialmente das metrópoles, das regiões metropolitanas e, nesse caso particular, no sul e sudeste brasileiro. Tivemos muitas discussões em torno da questão quando tratou de garantir o abastecimento da região nordeste com a interligação da bacia do São Francisco. Agora, a questão é a interligação de bacias para suprir as populações das grandes cidades do sudeste brasileiro, especialmente a cidade de São Paulo, que está sofrendo dificuldades com o abastecimento da sua população. Falta de planejamento, sobretudo, desorganização, mas também estiagens mais prolongadas naquela região. Portanto, um editorial muito significativo que eu gostaria de que Vossa Excelência pudesse acolher nos anais. E faço referência também a um seminário, uma matéria de caráter bem regional no nosso estado, amanhã, quinta e sexta-feira, também o Jornal Diário do Nordeste, com várias outras entidades, a Associação dos Prefeitos do Estado do Ceará, vão realizar um seminário muito importante com todos os prefeitos sobre a questão do desenvolvimento dos municípios. Há pouco, a senadora Ana Amélia fez referência a essa matéria, a TV Senado vai ter um programa especial que começa no sábado sobre o município, quer dizer, cada município, os municípios no interior do Brasil, o Brasil profundo e os seus municípios, a produção, o desenvolvimento, a cultura, a arte nesse interior deste país gigantesco que é o Brasil. E o Diário do Nordeste, juntamente com a Associação dos Prefeitos e outras entidades, organizam esse seminário para discutir o desenvolvimento dos municípios, no caso do Estado do Ceará. Isso para nós sempre é uma questão muito séria, que nós levamos muito em conta, exatamente pela adversidade em que vivemos do ponto de vista de clima, de solo. Então, planejar, organizar, pensar em tratar das questões cotidianas, mas com um olho adiante de 10, 20, 30, 40 anos, para saber o que vai acontecer neste período, que do ponto de vista histórico é relativamente curto, mas muito importante para a vida das pessoas, porque 30, 40 anos já é muito substantivo na vida de cada um. Portanto, quero fazer referência a essas duas iniciativas muito importantes, um editorial e um evento, um seminário patrocinado no meu estado do Ceará. Mas, senhor presidente, gostaria também de fazer um registro em relação à questão da segurança em nosso país. É preciso uma atenção muito especial com esse tema. Há um trabalho constante sendo feito que amplia a força do crime no Brasil. Então, alguns consideram 30 segundos na televisão, um minuto na televisão, como um espaço privilegiado. E muitas vezes usam o crime para transformar um delinquente em um chefe de quadrilha em determinada região. E, infelizmente, tanto os meios de comunicação de massa, em parte, colaboram com isso, como hoje também as redes sociais. Eu tenho sempre considerado que nós temos que caminhar em uma resposta, que é uma luta dura. É como garantir que esse Estado que assumiu responsabilidades de proteger a cidadania cumpra esse papel. E para cumprir esse papel,
eu tenho destacado que o mais importante é o investimento do Estado brasileiro na formação, na preparação da sua população. E destaco a visita que fiz ao município de Canindé, no estado do Ceará, uma terra que se desenvolveu em torno da Basílica de São Francisco. É a maior basílica de São Francisco fora da Itália ou fora da sua cidade, que é a cidade de Assis, que tem uma grande repercussão à atividade religiosa naquela região. O turismo religioso é muito forte, mas algo feito agora, sob os auspícios do governo de Lula e Dilma, está tendo um impacto sem precedentes na história da cidade. É que ali se construiu um Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, uma escola que, ao mesmo tempo, prepara com grande qualidade técnicos de formação média, mas, ao mesmo tempo, também oferece cursos de formação superior tecnológica. Hoje, no Instituto, são 2 cursos de formação superior tecnológica, mais 3 cursos de formação média, técnicos com formação média. E esse Instituto é um espaço para a prática do esporte, para o lazer, para a cultura e a arte. Encontrei exatamente nos salões do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia uma exposição já em memória de um conhecido artista plástico de Canindé, conhecido como Van Gogh de Canindé, o Lisboa. A sua obra, uma obra belíssima, está em exposição exatamente no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia, lá na cidade de Canindé, no interior do estado do Ceará. Ao lado do Instituto, também temos uma escola técnica estadual, uma outra grande conquista para formar profissionais técnicos com formação média naquele município do interior do estado do Ceará, no Sertão Central. Ora, veja, senhor presidente, senhora presidente, se não é a formação, o preparo, a educação, não só o melhor investimento, como o gasto mais importante que a nação pode fazer para oferecer aos seus filhos. E ali a gente pobre, ali a gente simples, que não teria condições de chegar numa universidade, de se preparar para entrar num curso superior, seja numa escola pública, muito menos numa escola privada, porque não teriam como alcançar a escola privada. Então, eu considero que a melhor alternativa ao crime, a esse assédio para a marginalidade das populações mais carentes, feita por poderosos, porque crime organizado é coisa de PhD, é coisa de gente poderosa, não tem narcotráfico, não tem crime organizado sem institucionalidade por trás. Se não tiver institucionalidade, ele está liquidado. Ora, esse crime organizado tem quem os proteja em todos os meios e não há maneira mais adequada de quebrá-lo do que preparar bem a população do nosso país. Na sequência, fui à cidade de Aracati, já numa outra região do estado do Ceará. Uma região grande, uma região já litorânea, que tem o turismo de sol, de mar, de arte. Muito forte, ali estão praias muito famosas, entre elas Canoa Quebrada, Majorlândia, Fontainha, Ritirinho, são praias belíssimas do interior do estado do Ceará, do litoral interiorano do estado do Ceará, mas ocorre que ali, em Aracati, temos também agora um Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia. Isso oferece um novo caminho, é uma nova oportunidade. Então, aqui, senhora presidente, senhoras e senhores senadores, nós não temos que ter meia conversa. Na educação, nós temos que fazer uma aposta fortíssima, ampliar essa rede de universidades federais, de campus das universidades federais, pelo interior do Brasil, pelo interior do Nordeste, ampliar a rede de formação tecnológica, técnica e de formação superior pública nas grandes metrópoles, nas grandes cidades brasileiras, oferecer
essa qualidade de educação nos bairros das grandes periferias urbanas do nosso país. Essa é a solução mais importante, mais significativa para que a gente possa combater com rigor a tal organização criminosa que ganha o PhD com o nome de crime organizado. É esse caminho, sem ter a firmeza de investir no preparo, na formação, na qualidade da educação do nosso povo, talvez a gente não tenha como sair dessa situação dramática de ver gente sendo espancada no meio da rua, com o povo fazendo justiça com as suas próprias mãos, lamentavelmente. Então, senhora presidente, era esse registro que eu gostaria de fazer, agradecendo a oportunidade. Muito obrigado. Obrigada, senador Inácio Arruda.